Polícia Rodoviária Federal de Pouso Alegre apreende quase 200 quilos de maconha com motorista de aplicativo durante uma fiscalização na Fernão Dias. O rapaz de 27 anos já tinha passagem pela polícia por outro crime. O motorista de aplicativo foi preso pela PRF por envolvimento em um tráfico de drogas na Fernão Dias na noite desta quarta-feira. Segundo informações da Polícia Rodoviária de Pouso Alegre, durante uma fiscalização por volta das 10h40 da noite, no KM-805, próximo pedágio de São Gonçalo do Sapucaí, um veículo Hyundai HB20 foi abordado e nele estava um motorista de 27 anos. Durante a fiscalização, a equipe suspeitou do condutor que, ao vistoriar, tinham três malas que estavam muito pesadas no interior do carro. Ao abrir, os agentes foram surpreendidos com o conteúdo delas. Nas malas, haviam 159 tabletes de substâncias semelhantes à maconha, pesando 184 quilos. O condutor foi preso por ter cometido crime de tráfico de drogas e, em consulta no sistema da polícia, tinha também mais informações criminais contra ele, por receptação no artigo 180. Ainda segundo a PRF, o preso informou que trabalha como motorista de aplicativo e que pegou as malas com as drogas no bairro Santa Efigênia, em São Paulo, e tinha como destino a cidade de Divinópolis, em Minas Gerais. Ele receberia pelo menos R$ 1.500 pelo serviço. Após o procedimento de praxe, o condutor foi encaminhado, junto com o veículo e as drogas, à Polícia Civil de Pouso Alegre para as demais providências. Direto aqui da Delegacia da Polícia Civil em Pouso Alegre, para uma exclusividade aqui da Polícia Rodoviária Federal, daqui de Pouso Alegre, e desta vez aí, uma carga de maconha, quase 200 quilos de carga de maconha, vindo direto de São Paulo para Divinópolis. O rapaz, motorista desse veículo, que segundo informações da PRF, ele é motorista de aplicativo e ele está fazendo aí a mula, que é aquela pessoa que faz o carregamento de drogas para outras cidades. Então ele é pago para algum traficante, e ele é pago para poder fazer o transporte das drogas. Segundo informações aqui da Polícia Rodoviária Federal de Pouso Alegre, fez apreensão em uma blitz de rotina, ali no pedágio de São Gonçalo, na Fernão Dias. O motorista desse aplicativo foi abordado, com certeza ele, né, ali na abordagem, ele demonstrou algum, né, problema, e infelizmente aí, ele acabou aí sendo preso com essas drogas. Então, quase 200 quilos, isso mesmo, quase 200 quilos de maconha, praticamente aí aqui em Pouso Alegre. Então, segundo informações aí da Polícia Rodoviária Federal, além das drogas, está na mala aqui dentro do porta-malas desse veículo. Aqui também, na porta aqui, ó, também estava droga, não tinha muita droga dentro desse veículo. O veículo aí, ele estava transportando de São Paulo para Divinópolis, segundo informações da Polícia Rodoviária Federal. A Polícia Rodoviária Federal, em uma blitz de rotina ali no pedágio de São Gonçalo, conseguiu aí apreender quase 200 quilos de maconha aqui em Pouso Alegre, na região aqui da PRF de Pouso Alegre. O rapaz é um jovem. Ele está preso em flagrante, delito, e o veículo também está aqui apreendido, mais as drogas. Então, quase 200 quilos de maconha apreendido no pedágio de São Gonçalo, através da eficiência aí da Polícia Rodoviária Federal de Pouso Alegre.